Me dicen ustedes cualquier cosa, me interrumpen porque voy a estar abriendo mi pantalla y no les voy a ver a ustedes, solamente veo mi presentación. Entonces, bueno, vamos a ver un poquitito la labor del intérprete, es decir, la perspectiva de género en la jurisprudencia paraguaya. Yo tomé dos jurisprudencias nada más. No hay muchas en Paraguay, eso es algo notable. Como ayer le habíamos hablado y adelantado justamente cuando la profesora Fabiana consultó al respecto, ¿verdad? Creo que todavía no tenemos incorporada esa perspectiva de género en Paraguay y en especial en el derecho, ¿verdad? Todavía no estamos evolucionando, no estamos acompañando la visibilización de este tipo de realidades. Lastimosamente, nuestra situación social, nuestra realidad social, nuestra sociedad es bastante conservadora. Entonces, cualquier cuestión relacionada al género, como que la gente ya se molesta. No está permitido como que hablar de la palabra género, está como que prohibido acá en Paraguay, más o menos. Una aceptación así. Absurda que la sociedad nos impone de repente, ¿verdad? Pero nosotros los operadores jurídicos necesitamos justamente cambiar eso e introducirlo a nuestro pensamiento crítico y sobre todo en nuestras decisiones, los que estamos sobre todo del lado de la toma de decisiones judiciales. Este es un caso, el caso número uno, un proceso penal donde el Ministerio Público procesó, acusó a una persona por violencia familiar en la ciudad de Concepción. Concepción es una ciudad del interior del país, hacia el norte. Bien, el Tribunal de Sentencia en primera instancia es la que incorporó una especie de interpretación con perspectiva de género que vamos a analizar a continuación. ¿Cuáles fueron los hechos? Que en determinada fecha se denuncia ante la comisaría de un barrio de la ciudad de Concepción, la víctima donde se encontraba viviendo con su esposo, y en un momento dado el acusado le propinó golpes de puño, le echó en el suelo, le golpeó diciéndole que le iba a matar y le profirió muchas palabras irreproducibles en este momento, ¿verdad? Una situación habitual que ocurre en los casos de violencia de género y el tipo penal en nuestro Código Penal paraguayo se le denomina violencia familiar. Y tuvo una serie de modificaciones justamente este tipo penal, que primeramente era solamente delito, para después convertirse en crimen. ¿Por qué hago esa diferencia? Porque nuestro Código Penal dice que los tipos penales hasta 5 años, de 6 meses a 5 años, es delito. De 5 años en adelante, es decir, cuyo marco penal mínimo sea 5 años, entonces ella se constituye un crimen. Y a los efectos procesales, ¿qué implica eso? La imposibilidad de conceder medidas alternativas a la prisión preventiva, es decir, una libertad ambulatoria no se permite conceder en estos casos, en los casos de violencia familiar. Es decir, hay una denuncia. Interviene el Ministerio Público, presenta la imputación formal ante el juzgado tiene que decretar su prisión preventiva y tiene que ir adentro. O sea, no está permitida la excarcelación en los hechos punibles contra la familia, en este caso violencia familiar es del tipo penal. Y es interesante acá la teoría del caso de la defensa y la importancia de la utilización del lenguaje jurídico no sexista. Fíjense que cuando la defensa crea su teoría del caso, es decir, ya presenta su análisis o sus estrategias de defensa, ya lo hace en un lenguaje sexista y más o menos culpándole a la víctima de la situación familiar acaecida. Es decir, siempre lo mantiene dentro del ámbito familiar, es decir, dentro de un ámbito privado, desconociendo que este hecho también trasciende a lo público, como habíamos dicho ayer, es decir, también dentro del ámbito público, dada la intervención necesaria que tiene el Estado en este tipo de hechos punibles. La defensa señala que es un problema familiar.
Es decir, ya lo adecua dentro de un ambiente solamente doméstico, es decir, discusiones normales de pareja, fíjense, está normalizando una cuestión de maltrato, llega a veces hasta agresiones físicas, pero como si fuera de que es algo habitual y normal de que haya agresiones físicas en la pareja, y en este caso puntualmente señala la defensa de que no hay documentos idóneos para determinar si hubo heridas, lesiones, escoriaciones para determinar la existencia del maltrato físico. Es decir, que acá también hay una cuestión importante de pruebas, ¿verdad? De elementos probatorios, es decir, de que si no tenemos un diagnóstico médico, no podemos decir que hubo maltrato físico. Esa es una cuestión interesante para interpretar desde el punto de vista de la perspectiva de género, como vamos a ver en la sentencia finalmente y la sentencia de condena específicamente, ¿verdad? Fíjense que señala la defensa que las discusiones eran normales porque la mujer le reclamaba, perdón, porque el hombre, el varón, el marido, le reclamaba porque no le puso la cena ahora. Y que esos son reclamos normales. Fíjense cómo se normaliza la cuestión de la agresión o el maltrato psicológico y cómo que se normaliza la situación de la mujer sumisa que tiene que tener luego la obligación de prepararle la cena al marido todos los días, ¿verdad? Entonces, que mi marido me reclame porque yo no le puse la cena es algo normal. Eso dijo la defensa. Es decir, fíjense cómo el operador jurídico, el auxiliar de justicia, en este caso, la defensa, ya está utilizando un lenguaje bastante sexista dentro de su teoría del caso, ¿verdad? Entonces, como que dice la defensa, no hay que magnificar esta situación, o sea, más o menos exageraste, le dice la señora, ¿verdad? A la víctima, ¿verdad? Y tampoco cree en la versión de la víctima, bueno, está en su papel de defensa, ¿verdad? Y dice él que si le maltrataron durante 30 años, porque tiene una convivencia de 30 años y 4 hijos, entonces, ¿cómo va a aguantar tanto tiempo? Y esa es siempre la pregunta, y cuando lo tenemos incorporado justamente en la perspectiva de género, como que queremos siempre reclamarle a la víctima, ¿cómo es que aguantaste tanto tiempo? ¿Por qué no saliste? A vos, acá usamos mucho ese término, a vos luego te gustaba estar en esa situación. Y en guaraní se dice, de Gustavo Inde de Peixa. O sea, como que te gustaba luego estar en esa situación de violencia y persistía la situación de violencia. Es decir, la culpa siempre la tenía la víctima, ¿verdad? Entonces, quiere trasladar el peso, la carga, digamos, a la víctima diciéndole de que la víctima era la culpable de que haya agresión por parte del esposo. ¿Por qué? Porque la víctima, perdón, porque el varón también era víctima del desprecio de su esposa. Entonces, porque la esposa le despreciaba, porque él trabajaba juntando latitas nomás. Entonces, en eso se basa y no puede haber violencia familiar. Fíjense, interesante la teoría del caso de la defensa para demostrar todo lo que no hay que hacer, ¿verdad? Entonces, veamos los argumentos del tribunal, la sentencia en sí, ¿verdad? La persona fue condenada efectivamente a pena privativa de libertad y es muy interesante la interpretación realizada por el tribunal en primera instancia, ¿verdad? De que acreditó el hecho punible de violencia familiar. Y decía de que la violencia física y psicológica que fue sufrida por la víctima comprende toda acción u omisión que tenga como objetivo justamente causarle daño o dolor. Y decía de que el varón empleó deliberadamente la amenaza y amedrentamiento, menosprecio, manipuló a su esposa para anularla, para aplastar su autoestima, etcétera, ¿verdad? Y es muy interesante el razonamiento probatorio que realiza el tribunal. Es decir, que incorpora justamente la perspectiva de género en el razonamiento probatorio que realiza. Y vemos otra vez ahí, utiliza términos en guaraní, dice, de los hijos decía, había sido que la cuña Nay Yuruguazú iba a la cuimba Epe. ¿Qué significa eso? Había sido que la mujer no tiene que luego decirle malas palabras al varón, no le tiene que responder al varón. Bueno, el guaraní es bastante, bastante expresivo, no podemos traducir en forma literal. Nay Yuruguazú, o sea, no tenía que tener boca grande, es la traducción literal, pero la traducción interpretativa del guaraní es que no, como que no tenemos que responderle al varón.
tenemos que siempre ser sumisas, ¿verdad? Como que no tenemos que debatir absolutamente nada ni reclamar mucho menos, ¿verdad? Entonces, se interpreta como que el no pedir la comida, porque no pasarle la comida ahora al varón, entonces eso era una forma de hacer una afrenta al varón, ¿verdad? Y otros términos que utilizaba también el señor, el varón, él le decía términos muy, muy feos y en frente a sus hijos, etcétera, ¿verdad? Le decía, por ejemplo, también a sus hijos de plaga, de tabullo, etcétera. Es decir, que es una persona ignorante, etcétera. Es decir, el contexto de violencia era en todo el ámbito familiar, ¿verdad? Y todos estos datos fueron analizados por el Tribunal de Sentencia justamente para poder determinar la existencia de una violencia psicológica. Y es muy interesante lo que finalmente señala en su argumentación el tribunal, donde dice de que existió la violencia psicológica y esto corresponde a toda palabra, gesto, acción o omisión que tiene por objeto humillar, rebajar, ridiculizar, descalificar, denigrar, avergonzar y o dañar la dignidad y la integridad física de cualquier persona. Entonces, haciendo un poco un análisis de los enunciados interpretativos que ayer estábamos viendo dentro de la teoría de lo que nos exponía la Corte Interamericana de Derechos Humanos, entonces identifiqué algunos enunciados que se aplican en el análisis de estos fallos, que es el primero, que toda interpretación jurídica donde estén en juego los derechos de las mujeres derivados de la sola condición de tal, deben ser valorados con perspectiva de género. Es decir, que la mujer requiere una protección especial por la sola razón de integrar un colectivo social, cultural y económicamente discriminado. Otra cuestión que se identifica dentro de este fallo es la afectación agravada, es decir, que los actos de violencia afectan, por supuesto, de manera diferente a las mujeres y se dirigen a ellas por la sola condición de tal, ¿verdad? Y fíjense cómo en la sentencia se pretende siempre normalizar la violencia de parte de los otros operadores de justicia, pero no lo entendió justamente así el Tribunal de Sentencia y eso es lo que permitió de que se proceda a la condena de esta persona a pena privativa de libertad. Lastimosamente tampoco los tipos penales acá no son muy altos, ¿verdad? Pero por lo menos hay una respuesta, digamos, medio que simbólica del Estado en cuanto a la comisión de un hecho punible. Otra cuestión del argumento del tribunal, y es muy interesante la cuestión volviendo a lo del diagnóstico médico, porque recuerdan que les dije que la defensa en su teoría del caso argumentaba justamente eso de que no. Si no hay papel, si no hay un documento que acredite el maltrato físico, no existe un maltrato físico. Y ahí es muy interesante justamente la verosimilitud y la presunción de veracidad de la declaración de la víctima. Y fue así que el Tribunal de Sentencia lo entendió porque dijo los propios dichos de la misma, es decir, de la víctima, expuestos durante su declaración testifical, acreditan tal circunstancia. Entonces, ahí vemos cómo el Tribunal de Sentencia incorpora justamente esta inversión de la carga de la prueba y la presunción de la veracidad, es decir, otorgándole una credibilidad a la víctima en cuanto a sus dichos. No es necesario entonces un diagnóstico médico para poder determinar con total exactitud de que hubo un maltrato físico. Basta con las versiones dadas tanto por la víctima como por el entorno que estaba viviendo en esa situación de violencia, que eran los hijos, que fueron testigos también, ¿verdad? Entonces, es muy interesante la decisión en ese sentido del tribunal. Y también lo que identifico acá en esta sentencia es la inferioridad arraigada, es decir,
la existencia de un patrón, persistencia del patrón de conducta discriminatorio de la mujer, ¿verdad? Es lo que vemos en esta sentencia, ¿verdad? Que, o en el caso en sí, ¿verdad? ¿Cómo es que siempre se trata de normalizar esta situación y justamente el tribunal de sentencia lo que hace es evitar esto y que la víctima no se, que la víctima no se revictimice y que los criterios de interpretación justamente sean los principios de igualdad y no discriminación? Bien, vayamos al segundo caso. Este es un caso civil de indemnización por daño moral, también interesante desde el punto de vista de la perspectiva de género, donde el Tribunal de Apelación de Capital, de segunda, en este caso segunda instancia, ¿verdad?, decidió en un hecho de accidente de tránsito y daños materiales. Acá lo que se sostenía era un daño moral por la situación del accidente de tránsito, ¿verdad? Es lo que se reclamó, indemnización tanto daño, por el daño físico y también por el daño moral. Acá la cuestión importante, había varias víctimas en el vehículo donde se trasladaba, una de las víctimas era mujer y tuvo un daño físico considerable. Y ahí es lo que me tomé como punto de partida de análisis, que tuvo el rostro desfigurado. Y es muy interesante esta cuestión porque los argumentos del tribunal justamente descansan en esta cuestión, ¿verdad? Ellos encontraron de que realmente hubo daños físicos, esos daños físicos fueron alteraciones a la apariencia física de la persona como consecuencia de las cicatrices a partir del accidente, ¿verdad? Entonces decía el tribunal de sentencia que la faz de la persona se vincula estrechamente a la imagen que ésta tiene de sí misma y que proyecta hacia sus demás congéneres, haciendo parte de su autoestima personal. Es decir, la apariencia física para las mujeres es tan importante de que eso puede alzarle o bajarle su autoestima personal, ¿verdad? Y eso se da siempre en las relaciones desiguales de poder, ¿verdad? Veamos cómo una lesión en el rostro, dice, no solo quiebra esta imagen personal, sino que causa también angustia y otras alteraciones personales en la persona, en la mujer, ¿verdad? Entonces, estas consideraciones, decía el tribunal, que adquieren ribetes muy agudos porque considera la situación de la demandante bastante particular y me permito leer ahí la parte que está en celeste, ¿verdad? Por eso lo pinté, dice que por su condición de mujer está sujeta a la presión social del rol de género que se le asigna por su sexo, el cual le impone la consideración de la apariencia física como punto central de su referencia de autoestimación. Tal autoestimación y autoevaluación se encuentra medida por un código estético normativo efectivo a través de mecanismos de poder propios de la cultura patriarcal vigente. Y es interesante la incorporación de estos términos dentro de una sentencia que no vemos muy habitualmente. De hecho, este tribunal de apelaciones se caracteriza siempre por sus interpretaciones bastante sistémicas y mucho más allá de lo que dicen meramente las normas, ¿verdad? Digamos que dentro de una perspectiva doctrinaria filosófica se ubica más en el pospositivismo que en un positivismo puro que caracteriza a la mayoría de los operadores jurídicos del sistema, el sistema acá en Paraguay, ¿verdad? Y rescata justamente cómo esa situación de género influye bastante en el autoestima, en la estima, en la valoración que yo tenga de mí misma como mujer, ¿verdad? Y esa es una imposición justamente de la cultura patriarcal vigente, ¿verdad? Entonces le da una afectación bastante a sus emociones, porque la persona se quedó con el rostro desfigurado. ¿Por qué? Porque este sistema patriarcal te impone ideales estéticos que afectan justamente y especialmente a las mujeres, porque estos ideales estéticos no afectan a los varones,
Si el varón está con panza de cervecero, no importa, es más lindo. Sí, ahora, si la mujer tiene un poquitito de celulitis o tiene manchas en el rostro, realmente comienzan las críticas y se puede producir un daño en la salud emocional importante de las mujeres justamente por eso, ¿verdad? Y es una lucha constante que nosotras tenemos siempre, ¿verdad? Yo creo que a todas nos ha pasado porque al menos lo que son de mi época, ¿verdad? Siempre estamos con esa situación de que, ay, que mi cuerpo, que las dietas, que esto, que siempre estamos con el tema de las dietas, ¿verdad? Que se viene el verano, que hay que ir al gimnasio, que hay que ir a la peluquería, que etcétera, etcétera. Que son justamente modelos impuestos por la cultura patriarcal, ¿verdad? Por la cultura de la dominación que somete a la identidad de la mujer, a la mirada del otro, como dice el fallo, muy bien y muy preciso, ¿verdad? Entonces, tiene como pauta de evaluación, dice, los rasgos físicos según se acerquen o no a las expectativas de belleza y feminidad imperantes en la sociedad, ¿verdad? Y esto también le podría eventualmente tener efecto dentro de todos los ámbitos de su vida, es lo que pretendía decir también el tribunal, es decir, teniendo un rostro desfigurado, difícilmente le pueda tener, por ejemplo, un trabajo. Difícilmente pueda tener acceso a otros derechos porque hay ya un estigma generado por la propia sociedad, ¿verdad? Entonces, ¿cómo el aspecto físico puede condicionarnos para el acceso a derechos? Y eso es lo que bien lo rescataba el Tribunal de Apelaciones. ¿Cuáles son los estándares interpretativos que he identificado en estos casos? El primer enunciado general, como siempre, que es la obligación de interpretar con perspectiva de género. Es decir, los intérpretes jurídicos tenemos esa obligación, tenemos que incorporar, tenemos que meternos, ¿cómo se dice? Ya asumir de cómo tiene que ser la interpretación del derecho, no ser una interpretación sesgada. Hay distintas técnicas de interpretación y cuando están en juego los derechos de personas vulnerables, en este caso de mujeres, tenemos que tener otra mirada del derecho, otra forma de revisión y otra forma de decisión. Y eso es muy importante que lo tengamos ya. Dentro de nuestra conciencia jurídica, conciencia judicial. Y eso yo noto mucho en la práctica. Yo estoy en un lugar, como dijo el profesor ayer, yo soy relatora de la Sala Constitucional de la Corte y me llegan todas las sentencias de todo el país, ¿verdad? De que son las que son cuestionadas de constitucionalidad. Entonces, lo que yo tengo que estar analizando es cómo interpretó justamente el operador jurídico del sistema, ¿verdad? Y muchas veces, de acuerdo a mi experiencia, porque no hay una investigación científica el cual pueda avalar esto que yo les voy a decir, todavía es justamente un tema pendiente para abordaje desde el punto de vista empírico, no es lo mismo la decisión que toman mujeres que la decisión que toman los varones. Y eso lo vi, y solamente lo traigo a ejemplo acá a colación, en un caso que a mí me llamó muchísimo la atención. Fue un caso de abuso sexual en niños, ocurrido también en el interior, específicamente en Villa Hayes. Y las tres juezas de primera instancia del Tribunal de Sentencia condenaron al supuesto autor, como autor del hecho de abuso sexual de una nena de 5 años. Sin embargo, cuando esto se apela, se va al Tribunal de Apelaciones, donde son tres varones, revocan la sentencia y ordenan la realización de un nuevo juicio oral. Y yo digo, ¿qué pasó acá? Esto me levantó a mí mi oreja y digo, no, esto hay que analizarlo de alguna manera diferente. ¿Qué pasa? ¿Por qué tres mujeres deciden, en el caso de abuso, condenar y tres hombres en la Cámara de Apelaciones deciden revertir la decisión? Algo está pasando. Algo está pasando y algo estamos haciendo mal. Entonces, hay que prestar atención a esas situaciones, que no es lo mismo muchas veces cuando deciden mujeres y no es lo mismo cuando deciden varones. Entonces, ¿por qué sucede eso? Muy interesante para el análisis.
Otra cuestión que encontré dentro de esta sentencia es la inferioridad arraigada. Se debe tener presente la persistencia del patrón de conducta discriminatoria derivado de la condición de inferioridad. Y esto lo tuvo presente el tribunal de sentencia. La verdad, perdón, este tribunal de apelaciones. La verdad que este tribunal de apelaciones siempre se caracterizó por ser bastante aperturista y mucho más abierto a las nuevas interpretaciones, ¿verdad? La creación y uso de estereotipos, como también el patrón de conducta discriminatorio en base a dichos estereotipos socialmente dominante persistente. Es decir, esto también se visualizó, era la cuestión de la creación de estereotipos por la belleza femenina, la cuestión de que tenemos que estar como mujeres siempre bellas, siempre con la mirada del otro, ¿verdad? Nunca con una mirada a una misma, siempre es como que estamos siempre en constante evaluación, en constante examen de aprobación del otro. Y la protección reforzada para los casos de vulnerabilidad, eso es muy importante también porque hay que establecer una protección judicial importante justamente en estos casos de vulnerabilidad. Y al hacer lugar a la sentencia a la demanda por daño moral, porque en primera instancia, y es muy interesante, porque en primera instancia le habían otorgado un monto muy ínfimo a esta persona que fue víctima de daño moral, el Tribunal de Apelación que hace, aumenta considerablemente el monto de la indemnización del daño moral, y justamente ¿por qué? Porque encontró esta cuestión de necesidad de proteger justamente en caso de vulnerabilidad. Bueno. Hoy no me quise detener tanto y no quise aburrirles, entonces no hice muy larga mi presentación y hasta ahí voy a quedar por el momento, después podemos ir realizando otra vez algunos análisis interpretativos a partir de la exposición de las demás profesoras. Muchísimas gracias a todos y todas por ser valientes tan tempranito acá con este frío. Gracias, profesor. Muchas gracias, profesora Shirley. Profesora Gabriela, le cedo la palabra. Muito obrigada, professor Hugo. Bom dia a todos e a todas. Novamente, quero agradecer imensamente a participação neste evento. Estou muito feliz. Ontem encerramos, realizamos o evento de uma maneira brilhante. Como eu tenho aprendido com as professoras. Então, só tenho a agradecê-las. E, professora Shirley, tenho inúmeras ponderações a serem realizadas, porque realmente, em 2017, estive no Paraguai conversando um pouco sobre o feminicídio na UTIC e na Universidade de Mercosul. Alguma coisa, eu não estou me recordando exatamente. Conversamos sobre o feminicídio, já que no Brasil já falávamos disso há cerca de 10 anos e no Paraguai estavam começando a tratar disso. E justamente lá naquele momento já foi possível identificar a visão conservadora, né, de muitas pessoas, porém, a necessidade e o interesse de conversarmos acerca disso e tratarmos possivelmente dessa nova, entre aspas, possibilidade, né, de ampliarmos a compreensão, desmistificarmos essa visão sexista e discriminadora com relação à mulher. Então, foi muito interessante observar isso. Fico triste que ainda a gente pode observar decisões, como a senhora comentou, que realmente ainda tratam a mulher com muita inferioridade, né? E uma questão muito importante, essa que a senhora colocou, com relação à violência de gênero, de tratar como se fosse culpa da mulher, isso é inadmissível. Jamais podemos aceitar qualquer argumentação nesse sentido. Confesso que no Brasil, e faço aqui um parênteses, não é o meu tema, estou apenas fazendo um comentário
acerca do que a professora Shirley brilhantemente tratou. No Brasil, ainda estamos desmistificando isso. Ainda estamos tratando ou buscando não admitir esse tipo de argumentação. Nós precisamos tirar isso, não aceitar esse tipo de argumentação, de dizer que a culpa é da mulher. Jamais isso acontece. Então, é um longo caminho que temos, mas um grande desafio que cabe a nós trilharmos, né? Não apenas nós mulheres, mas também muitos homens, né? Que, de maneira geral, todas as pessoas que buscam um mundo melhor, né? E aí, o que eu sempre digo aos meus alunos, eu sei que a minha atitude pode parecer pequena e não vai mudar o mundo, mas a minha atitude pode ser o exemplo para o outro, que será exemplo para o outro, que será exemplo para o outro. E talvez juntos possamos alcançar algo melhor. Então é assim que a gente tem que começar, é plantando a semente dessa inquietação para que possamos, então, debater um pouco sobre isso e mudar esse pensamento. Porque justamente o que eu vou falar hoje se refere a isso, a essa mudança que aos poucos, confesso que está muito devagar, né? Mas estamos muito devagar conseguindo fazer essa alteração, né? Então, hoje, conforme conversamos ontem, hoje eu vou falar um pouco com vocês sobre essa busca pela autodeterminação, principalmente quando a gente fala de questões de gênero, inclusive da identificação, né? Não apenas do homem, da mulher, do transgênero, do transexual, do travesti, mas da pessoa que deve ser reconhecida como ela quiser, né? E essa visão, conforme conversamos ontem, advém justamente das suas escolhas. A partir do momento que o indivíduo, ele identifica a sua essência e desta maneira quer ser reconhecido no mundo, né? Então é fundamental que nós possamos tratar sobre essa funcionalização ou essa função social da tratativa de gênero, justamente para alcançarmos uma qualidade de vida e a busca de garantir a felicidade de todas as pessoas, independentemente de quem ela seja, de como ela é denominada ou o gênero que ela pertence. Não nos interessa. O que devemos buscar é justamente essa dignidade da pessoa humana que conversamos ontem. Essa dignidade que advém da liberdade de escolha desse indivíduo, da igualdade que ele deve ter perante os outros, a impossibilidade de ser discriminado. A fraternidade ou a solidariedade, quando garantimos a promoção e a visão dessa coexistência humana, independentemente das suas escolhas, garantindo assim uma vida digna a qualquer pessoa, seja ela, como eu falei há pouco, seja ela homem, mulher, transexual, transgênero, travesti, intersex, independentemente, entre outros, temos inúmeras denominações, né? Inclusive ontem a professora Fabiana comentou, né? O LGBTQIA+. Sim, nós temos um mais no final. Nós temos várias pessoas,
Ou seja, nós temos qualquer pessoa que deve ser, sim, reconhecida a partir daquilo que ela deseja, a partir daquilo que ela almeja, como ela quer ser vista nessa sociedade, decidindo o seu próprio destino e reconhecendo a sua autodeterminação perante essa sociedade. É fundamental que a gente observe isso, né? Então, a partir dessa dignidade da pessoa humana, a partir dessa autodeterminação, podemos sim falar da autonomia privada, né? Que até pouco tempo falávamos da autonomia da vontade. Mas quem tem a vontade, quem tem autonomia não é a vontade, e sim o indivíduo. Tem autonomia para ser quem quer, como ele quiser, da maneira que ele quer ser reconhecido. Ele quer se reconhecer e quer ser reconhecido perante a sociedade. Aqui eu até faço um adendo, foi esse ano, há um certo tempo, uns meses, eu e a professora Fabiana estávamos conversando sobre, inclusive, uma possibilidade, quem sabe, até da mudança da língua, né? Quando falamos ele ou ela, mas temos que tratar a pessoa, talvez, né? De uma maneira neutra. Nós não podemos mais seguir essa visão sexista de dizer, ah, se fala ele é homem, se fala ela é mulher. Nós devemos tratar de maneira neutra, né? Já que muitas pessoas assim se denominam, e isso está aumentando. E, como sempre, onde há sociedade, aí está o direito. A famosa frase, o brocard do latim, ubi societas ibi ius. Primeiro, os fatos ocorrem. Depois, busca o direito a acompanhar esses fatos. E é isso que nós estamos tentando realizar. Estamos buscando acompanhar essa evolução, respeitando sempre o indivíduo, garantindo a essa pessoa a fruição de uma vida digna. Digna, respeitando as suas escolhas, respeitando a sua essência. Então, é muito importante que a gente faça uma distinção preliminar com relação a sexo, gênero, orientação sexual e identidade de gênero. Por quê? Equivocadamente, muitas pessoas acabam confundindo uma coisa com a outra. Afinal de contas, quando nós falamos de sexo biológico, nós falamos em masculino e feminino, observando justamente as características biológicas e cromossômicas do indivíduo, né? Isso, a pessoa nasce. Mas nós devemos reconhecer que, embora possa existir um sexo biológico, a pessoa ela deve ser reconhecida como ela quiser. Então, a gente pode falar de gênero. E gênero sendo essa construção social do indivíduo, imposta sobre um corpo sexuado. Mas independe do sexo biológico do indivíduo. O gênero, por ele, é escolhido. Por isso que a gente pode falar, então, da identidade de gênero, que é justamente essa forma que a pessoa quer ser reconhecida, que ela se reconhece, primeiramente, e ela quer ser reconhecida na sociedade. Então, essa identidade de gênero, nós podemos encontrar várias hoje em dia. Nós não temos o masculino e o feminino, não. Nós temos inúmeras formas de identificação desse gênero. E, por fim, devemos compreender que a orientação sexual
Aí é a forma de se relacionar com o outro. E difere da identidade de gênero. Inclusive, nós notamos um grande preconceito com relação a esses itens em sociedades totalmente conservadoras. O Brasil também é, e muito, extremamente conservadora. Porque, inclusive, existe um. Nós temos exemplos no Brasil de pessoas, por exemplo, que gostam de ter determinadas atitudes. E aí, infelizmente, temos o sexo masculino, o gênero masculino, é o menino, é o homem que gosta de vestir a cor azul, que brinca de futebol e de carrinhos. A menina gosta a mulher gosta da cor cor-de-rosa, gosta da cor rosa e brinca de bonecas. Isso não existe mais. Isso nós temos que desmistificar. E cabe a nós realizarmos isso. Cabe à nossa geração tratar disso. Por isso, tão importante é este evento. É inserir esse tipo de debate nas cadeiras da faculdade, no poder judiciário. É essencial, porque tratarmos do gênero é a nossa realidade. Ou seja, o direito, ele deve acompanhar a realidade social. E essa realidade está se apresentando. Inclusive, como ontem foi comentado, o reconhecimento da união entre pessoas do mesmo sexo. E aqui eu quero trazer até um comentário acerca de um julgado que tratou exatamente sobre isso, que reconhecendo, e aqui eu vou resumir, né? Reconheceu a união estável entre pessoas do mesmo sexo para garantir justamente o direito de busca da felicidade. É isso que nós estamos tratando atualmente. A busca da felicidade, que intrinsecamente está, contido na nossa Constituição Federal. Está disciplinado nas nossas normas internacionais, como, por exemplo, a professora Shirley ontem comentou, né, o Pacto de São José da Costa Rica, o Pacto de São Salvador. E mais, o respeito, a não discriminação, a garantia de igualdade e liberdade com relação à mulher, a partir da Convenção de Belém do Pará. Né? Então, a gente trata internacionalmente, e aqui trouxe apenas exemplos regionais, né? Mas é importante que a gente reconheça isso. Então, para qualquer indivíduo, viver de uma maneira digna é justamente garantir a ele a fruição daquilo que ele deseja, daquilo que ele quer, da maneira como ele quer ser reconhecido. Então, para que possamos garantir, dar garantias de que isso possa ser concretizado, devemos reconhecer a identidade dessa pessoa, independentemente do sexo biológico, independentemente do gênero, da orientação sexual, da identidade de gênero que é reconhecida. Mas sim, esse indivíduo deve ser reconhecido como uma pessoa digna e que possui tantos direitos quanto nós todos. Estamos aqui sendo todos iguais. Nós somos iguais e nós devemos lutar sempre por isso. Também devemos garantir essa liberdade de desenvolvimento e da expressão da personalidade humana.
garantindo-se assim a liberdade de exercer a sua vida como bem entender, de expressar-se de acordo com a sua vontade. Também devemos reconhecer as liberdades sem imposição de qualquer condição para que isso ocorra, essa liberdade. Então, nós vamos falar daqui a pouco, justamente que durante um tempo aqui no Brasil, falávamos sobre a possibilidade de alteração de nome e sexo apenas daqueles que, dos trans, que realizassem a cirurgia. Nós não podemos impor condições. E nós vamos observar que, embora muito devagar, nós estamos tendo uma evolução com relação a isso também. Devemos também compreender a identidade e a privacidade dos indivíduos, respeitando e protegendo as suas escolhas e a forma como esse indivíduo é reconhecido na sociedade, garantindo-se assim a igualdade e a não discriminação. Para que possamos garantir um bem-estar biopsíquico e assim garantindo a sua saúde, para que a felicidade possa ser exercida de maneira plena. Então, chegando a um bem-estar social, não apenas biopsíquico, né? Então, tratando agora, gostaria de trazer alguns marcos com relação à evolução desses julgados no Brasil que garantiram a alteração do gênero dos indivíduos desde o momento em que isso não era reconhecido até hoje, que a gente já está ouvindo falar de gênero neutro, inclusive a admissibilidade judicial disso. Então, vale ressaltar, tá? Não, eu quero destacar aqui, trouxe algumas datas, alguns marcos, mas que não são os únicos, mas que algumas decisões que trouxeram uma relevante mudança. É isso que eu quero destacar. Dizendo que lá em 1994 não se admitia de maneira alguma a possibilidade de alteração de nome e sexo do indivíduo. Por quê? Sexo biológico. Não se admitia no Brasil, em 1994, que o indivíduo ele nascesse com um sexo biológico, mas se reconhecesse com um gênero diferente. Então, não era admitida qualquer alteração de nome e sexo. Já em 2007, observem, passaram 13 anos para que a gente pudesse ter, então, a possibilidade da alteração de nome e sexo, porém impondo condições para essa efetivação. Quais eram as condições? Primeiro, a realização de uma cirurgia para alteração do sexo. E vale destacar aqui que essa cirurgia, ela é extremamente agressiva. Ela gera inúmeros riscos para o indivíduo. Existem relatos de pessoas que fizeram mais de 20 cirurgias para que pudessem hoje estarem com com características físicas do gênero escolhido. Porém, existem relatos de muitas que já morreram também, em razão dessas cirurgias. Então, aqui vale o destaque que em 2007, a possibilidade de alteração de nome e sexo só era admitido a partir do momento da ocorrência dessa cirurgia. E, de maneira triste, eu falo, infelizmente, era reconhecida a transexualidade como uma doença patológica, que o indivíduo, ele nascia com um sexo biológico, mas pertencia a outro. Isso era constatado como uma doença. E para que a pessoa pudesse realizar a cirurgia, passava então por inúmeros médicos,
desde médicos que observavam a questão fisiológica, as características desse indivíduo, biologicamente, como psíquicos, passava por psiquiatras, tentava se alterar essa concepção do indivíduo, tentando convencê-lo de pertencer a outro sexo. Inúmeras atrocidades eram cometidas, infelizmente. E as pessoas não eram respeitadas em razão disso. Porém, em 2014, passamos a ter decisões judiciais que autorizaram a alteração de nome e de sexo, mesmo sem cirurgia. Que bom, foi uma grande evolução. Porém, com determinadas condições, como, por exemplo, a maioridade do indivíduo, a confirmação, de que esse indivíduo não desejasse retornar ao sexo anterior após realizar essa alteração, uma série de situações que são questionáveis ainda. Porém, em 2018, com o provimento 73, tivemos então a possibilidade da realização de alteração do registro civil do nome e do sexo extrajudicialmente, diretamente no cartório, onde o indivíduo, reconhecendo-se de um determinado gênero, poderia buscar o cartório para realizar a alteração do seu próprio nome e sexo. Uma grande evolução, com necessidade de muitos ajustes, claro, porque o preconceito ainda existe na sociedade. Mas vale destacar uma decisão de abril de 2021, uma decisão extremamente recente, onde uma juíza de Santa Catarina, a juíza Vânia Petermann, a juíza Vânia, ela analisando um pedido judicial, e aí vale destacar, temos apenas uma sentença em primeiro grau, ainda não temos análise do tribunal. Porém, vale o destaque em razão da repercussão que essa decisão já nos trouxe. Porque a doutora Vânia Petermann, em abril de 2021, reconheceu e admitiu um pedido onde o indivíduo, não se reconhecendo nem do sexo masculino, nem do sexo feminino, autorizou a denominação neutra do gênero, a não discriminar. A não identificação desse gênero. Por quê? Esse indivíduo, resumidamente, era uma pessoa do sexo masculino, mas que nunca se identificou com esse sexo, nem ao menos com o sexo feminino. Com gênero, nem masculino, nem feminino. Nasceu do sexo masculino, mas não se identificava com gênero nem masculino, nem feminino. Se ela pretendia, ela foi até o cartório extrajudicial e requereu a identificação, a inclusão na sua certidão de sexo não identificado. Sendo impedida de realizar isso, essa pessoa ingressou com ação judicial, quando então a doutora Vânia Petermann, analisando, garantiu que, observando quesitos históricos, antropológicos, sociológicos, filosóficos, psicoanalíticos, psicológicos, seria possível, sim, realizar a inclusão do sexo não identificado. E aqui, observa-se que ela também fez uma interpretação linguística do que a nossa lei traz. Que a lei de registros públicos, e depois a professora Fabiana me parece que vai conversar um pouquinho sobre isso, não vou adentrar muito, mas ela, nela, consta apenas o item sexo, e não a identificação sexo-biológico. Em razão da interpretação,
advinda desse termo, e aqui vale-se, então, da hermenêutica jurídica, da necessidade de sempre estarmos interpretando, buscando, analisando das diversas formas, como ontem a professora Shirley falou, né, analisando de maneira extensiva, restritiva, comparativa, várias maneiras a gente pode interpretar a norma jurídica. Em razão disso, a doutora Vânia Petermann garantiu que, em razão de não haver qualquer delimitação imposta pela lei com relação a sexo biológico, seria possível, sim, existir a identificação de um sexo neutro ou um gênero não identificado. Em razão disso, a repercussão enorme trazida por essa decisão judicial, que garantiu ao indivíduo a inclusão na sua certidão de nascimento do sexo não identificado. Porque reconheceu-se que não temos nenhuma condição de que, para a existência de um controle social, que é justamente essa finalidade do registro de nascimento e a inclusão de nome, sexo e características do indivíduo, como paternidade, maternidade, não precisamos ter a identificação desse sexo biológico. Nós necessitamos ter, sim, o reconhecimento da identificação desse indivíduo como ele se reconhece e como ele quer ser visto em sociedade. Assim, garantindo-se a função social do gênero. Ou seja, essa funcionalidade social que abrange não apenas a autonomia de vontade a partir do reconhecimento da autodeterminação do indivíduo, mas sim também a forma como ele quer ser visto na sociedade, como ele quer que os outros se reconheçam. Porque um indivíduo se reconhecer, se autodeterminar, mas ficar preso num quarto, de pouco vale. Para que o indivíduo tenha a sua vida digna, e a ele isso seja garantido, é necessária a funcionalização social deste quesito, ou seja, da liberdade de escolha desse indivíduo, da igualdade a partir da não discriminação na sociedade e o reconhecimento também judicial dessa possibilidade. Então, assim, conseguimos alcançar essa funcionalização social, garantindo a felicidade ou essa busca à felicidade que estamos falando, que tanto buscamos, e aqui eu remeto à doutrina estadunidense, já que está sendo tão debatida, a qual vem trazendo, trouxe, na verdade, a inicial discussão acerca do direito de buscar a felicidade, e que, aos poucos, vem sendo utilizada também no direito brasileiro, para se reconhecer a existência de uma vida digna. Então, garantindo-se a felicidade e a qualidade de vida, nós garantimos, sim, a dignidade da pessoa humana, a efetivação da autonomia da vontade e a confirmação da autodeterminação do indivíduo, inclusive reconhecendo-se como gênero neutro. Isso é uma grande evolução, que com certeza será analisada pelos tribunais superiores, mas que já nos garante um enorme passo para a conquista com relação aos debates em relação às perspectivas de gênero. Isso é fundamental. Bom, tendo rapidamente comentado com vocês um pouco sobre essa evolução que tivemos, ainda precisamos muito,
mas que já estamos conquistando aos poucos um grande reconhecimento. Então, dessa maneira, gostaria de finalizar trazendo a vocês a frase, e novamente, tentarei falar em espanhol, me perdoem o meu péssimo espanhol, mas trago a vocês, então, uma frase de Angela Davis, que diz: "Já não acepto las cosas que já no puedo cambiar, estoy cambiando las cosas que no puedo aceptar." Assim, agradeço a todos, desejo a todos um bom dia, um bom evento, novamente agradecendo professor Hugo, professora Shirley, professora Fabiana e aos queridos alunos e colegas que estão assistindo. Gracias! Professor Hugo, sem áudio, sem microfone. Muito obrigado, professora Gabriela. Excelente exposição. E cedo a palavra à professora Fabiana para continuar. Muito obrigada, professor Hugo. Bom dia a todos e todas presentes no evento, colegas professores, alunos e alunas do Paraguai, do Brasil e da Argentina. Ontem tivemos um encontro excelente de tantas experiências trocadas. E nesta manhã também fria, né, de sábado, eu me baseei em alguns pontos que foram tratados ontem aqui para fazer uma fala, né, a fala de encerramento aqui no caso, já que eu sou a última a me manifestar, após a professora Shirley e a professora Gabriela. Depois que eu ouvi as ponderações da professora Shirley a respeito da interpretação a partir de uma perspectiva de gênero, eu optei por trazer, no início da minha fala, um pouco da experiência brasileira em legislação mais recente e que contempla especificamente o gênero na legislação, já na perspectiva do legislador. Quando o legislador resolveu incorporar a perspectiva de gênero e diferenciar o tratamento da violência em razão de ser uma violência praticada por conta do gênero. E no caso aqui eu vou falar especificamente da violência contra a mulher, que eu acredito que faça um link com a belíssima exposição da professora Shirley, que trouxe aí alguns julgados, né, analisou alguns julgados do Paraguai. Então, eu acredito que nós possamos fazer essa conversa de direito comparado com a experiência brasileira. Eu gostaria de trazer ao conhecimento dos nossos ouvintes hoje, nesta manhã, a lei que nós conhecemos no Brasil como Lei Maria da Penha. Maria da Penha é um nome feminina, um nome até razoavelmente comum em algumas regiões do Brasil. Mas antes de falar da lei, eu gostaria de contar um pouco da história da Maria da Penha, que é facilmente encontrada na internet, porque se tornou um símbolo da luta das mulheres brasileiras contra a violência que elas sofrem no ambiente doméstico, né? Maria da Penha é uma mulher, ela ainda vive e é uma ativista agora dos direitos da mulher. Ela era casada e tinha 3 filhas, atuava no ramo da indústria farmacêutica. É um casamento padrão, daqueles que nós temos como normal, né? Tinham 3 filhos, já moravam no Nordeste brasileiro, em Fortaleza, no estado do Ceará. Quando ela começa a sofrer inúmeras agressões, não só físicas, quanto psicológicas, e a agressão psicológica merece uma atenção especial, porque ela não deixa marcas físicas, né? Então, nós configurarmos a violência psicológica, comprovarmos a violência psicológica, é um pouco mais difícil, até que, numa determinada noite em que Maria da Penha dormia, como fazia todas as noites na cama que dividia com seu esposo,
ele dá um tiro, né, de arma de fogo nas suas costas. Não assume a autoria, tenta simular como se fosse um assalto, uma invasão de sua residência. Ela passa por diversas cirurgias, fica paraplégica, né, perdeu o movimento das pernas, anda em cadeira de rodas, não foi possível a recuperação plena em razão da gravidade das lesões sofridas em sua coluna. Volta para casa sem saber que o seu marido havia sido o autor daquele disparo, e a violência não cessa, a violência psicológica, e agora também devido à sua condição física. O que leva Maria da Penha a desconfiar de todo aquele cenário, né, do qual ela fora vítima, é que o marido não queria que a polícia investigasse aquele evento em que ela foi ferida com arma de fogo, até que a polícia começa a desdobrar as investigações e chega-se à conclusão que aquele marido foi o autor do disparo. Muito bem. Ele é levado a um primeiro julgamento, é condenado, mas por questões processuais, o primeiro julgamento é invalidado, ele vai a outro julgamento, e aí nós já estamos falando de 10, 15 anos da prática daquele crime, não é? É condenado no segundo julgamento, mas não passa um só dia na prisão, né? A legislação, infelizmente, é bastante complacente com quem pratica crimes graves aqui no Brasil. Há uma denúncia no nível internacional, na Corte Interamericana de Direitos, que passa a exigir do Estado brasileiro uma atitude em relação àquele caso, já que teria sido o Brasil omisso, completamente omisso, até então, naquela situação. A partir desse olhar internacional para a situação, uma série de movimentos feministas brasileiros, organizações não governamentais, começa a pressionar o poder legislativo brasileiro para que se tenha uma legislação que trate finalmente dessa violência do âmbito doméstico. Mas como nós temos falado desde ontem, né, a professora Shirley falou, a professora Gabriela falou, eu também comentei algo a respeito, a questão é cultural. Aqui no Brasil, eu não sei se algo semelhante em espanhol deve haver, mas nós tínhamos, temos, é que agora não se aceita mais. Mas até pouco tempo que se falava que é em briga, em disputa de marido e mulher, não se mete a colher, né? A colher seria algo para representar que quando a discussão é do âmbito doméstico, ninguém deve se intrometer, porque o âmbito, o espaço doméstico seria um espaço quase que sagrado, né? No mundo patriarcal, inclusive com alguém que domina aquele espaço, que impõe a sua vontade. Então, havia um limite, o Estado não deve se intrometer nessas questões internas da família, né? Ontem nós falávamos da força dessa construção cultural, que é a instituição familiar patriarcal. Muito bem, devido a todos esses movimentos, a essa pressão exercida em relação ao poder legislativo brasileiro, finalmente, em 7 de agosto de 2006, foi promulgada a Lei 11.340, que cria mecanismos para coibir, né, para conter a violência doméstica e familiar contra a mulher. Aqui no Brasil, nós chamamos esta lei de Lei Maria da Penha, né, em razão de haver esse fato relacionado a essa senhora, a violência que ela sofreu, na origem de toda essa discussão. Então, quando ganha repercussão internacional este caso conhecido como Maria da Penha, o poder legislativo brasileiro se vê obrigado
a deixar de ser omisso e dar um passo. Então, hoje nós temos esta lei, que já completa aí praticamente 15 anos, né? Em 2 semanas completará 15 anos, que trouxe algumas previsões muito importantes e que, apesar de, obviamente, não conseguir conter toda a violência, trouxe alguns mecanismos que têm sido eficientes. Hoje, nós temos um juizado especial que só trata dos casos de violência contra a mulher e no âmbito familiar. Um juiz que tem o amparo legal para determinar medidas protetivas imediatas, como, por exemplo, uma distância mínima que o agressor deve manter em relação à pessoa que ele agrediu, a determinação de se manter fora do ambiente doméstico, além de toda a repercussão criminal também que essa violência pode gerar. Mas o que eu gostaria de trazer como contribuição do direito comparado nesta manhã, a partir de toda essa abordagem da violência contra a mulher que a professora Shirley fez, que a professora Gabriela também falou em relação às questões do gênero, é que essa lei, no seu artigo 7º, ela especifica as formas de violência. Porque quando nós falamos violência num primeiro momento, e é do senso comum do nosso dia a dia, imediatamente nós pensamos na violência física, né? Claro que hoje nós já temos todo um desenvolvimento científico, estudos a respeito da violência psicológica, mas esta lei foi além, né? Então, ela traz, por exemplo, 5 formas de violência contra a mulher. A violência física, a violência psicológica, a violência sexual, a violência patrimonial e a violência moral. Eu gostaria de falar um pouquinho a respeito dessas 5 formas de violência, porque eu acho que, estando as 5 previstas em lei, positivadas, foi uma grande contribuição, né? A partir do que se costumava defender num processo, não há provas, o laudo não indicou nada, né? Não foi constatada a violência, eu acho que a legislação vem dizer o seguinte: são 5 formas de violência, a física é apenas uma delas. Existem outras e que talvez sejam até mais comuns e estejam passando como invisíveis ao olhar da sociedade. E lendo a conceituação que o legislador nos dá, eu vou fazer alguns comentários e eu acho que nós conseguimos identificar juntos no nosso dia a dia, né, na nossa experiência cultural nos nossos países, o quanto de violência a mulher sofre e ainda não percebe como violência, né? Muito bem, a respeito da violência física, né, diz o legislador, qualquer conduta que ofenda a sua integridade ou saúde corporal. Essa é a mais, entre aspas, tranquila de ser constatada, quando deixa marcas, nem toda violência física, né, e ofensa à saúde deixa marcas, mas digamos que é aquela em que o perito criminal mais consiga encontrar vestígios e apresentá-los à justiça como provas. Portanto, eu vou me deter nas demais formas, que são aquelas que talvez ainda a sociedade não perceba de maneira tão evidente como violências. Violência psicológica, qualquer conduta que cause dano emocional, diminuição da autoestima ou que lhe prejudique e perturbe o pleno desenvolvimento ou degrade, controle suas ações, comportamentos, crenças e decisões mediante ameaça, constrangimento, humilhação, manipulação, isolamento, vigilância constante, perseguição contumaz, insulto, chantagem, violação de sua intimidade, ridicularização, exploração e limitação do direito de ir e vir ou qualquer outro meio
que lhe cause prejuízo à saúde psicológica e à autodeterminação. Tanto se falou aqui, né, a professora Gabriela frisou bastante a questão da autodeterminação. Isso é um direito humano básico, né? A respeito da violência psicológica, eu gostaria de destacar as situações de ridicularização, humilhação, controle de comportamento e vigilância constante. Eu acredito que cada um de nós, talvez, né, tivesse um exemplo para dar que se enquadraria com muita facilidade nesse controle de comportamento, ridicularização da mulher. Aquelas situações que a professora Shirley colocou, por exemplo, a pressão social quanto aos aspectos físicos da mulher. Né? A mulher jovem, a mulher com mais idade, quais são os níveis de exigência? É muito comum ainda numa sociedade machista e patriarcal a ideia de que a idade tira a mulher do cenário, né? Digamos assim, ela deixa de estar no palco, e não raro o fato de já ser uma mulher com mais idade é razão para ser ridicularizada. As roupas que a mulher usa, controlar o comprimento da saia, o estilo das roupas que a mulher gosta de usar, não permitir que saia com essa ou aquela vestimenta de casa, ridicularizá-la, né? Ofendê-la em razão dos seus comportamentos, das suas opiniões. Infelizmente, nós ainda vivemos numa sociedade que no Brasil nós chamamos o clube do bolinha, mulheres para um lado, homens para o outro. Isso é muito frequente, inclusive nos encontros sociais. Né? Mulheres ficam de um lado da mesa conversando a respeito dos filhos e das obrigações domésticas e os homens no outro lado, num espaço público de discussão mais intelectualizada. Então, essas questões no dia a dia, se nós pararmos para pensar, imaginem uma mulher que no seu dia a dia é repreendida pelas suas opiniões, pelo seu comportamento, pelo seu envelhecimento, quer dizer, ridicularizar, e a vigilância constante. Hoje, em que nós temos sempre à mão o aparelho, né, de telefonia celular, é muito fácil vigiar alguém, né? Nós sabemos por meio das redes sociais onde a pessoa se encontra, com quem que ela conversa, quem são os seus amigos no Facebook, no Instagram, com quem ela conversa no WhatsApp, as conversas ficam todas registradas. Então, aqueles maridos ou namorados, enfim, que costumam ligar com frequência para saber onde está a sua namorada, mulher, enfim, é uma perseguição que hoje não é só a perseguição de ver na rua onde essa mulher está, mas é a checagem constante a respeito do seu comportamento, né? Inclusive nas redes sociais. Então, me parece que quando a lei traz todas essas condutas possíveis a respeito de violência psicológica, ela começa a fechar a possibilidade daquelas defesas inaceitáveis, não é? Em século XXI, de que não, a violência não deixou vestígios. Talvez a violência psicológica seja, em determinadas situações, muito mais difícil de ser tratada. Será que essa mulher que sofre a violência psicológica, pensem que é uma violência mais difícil de ser descoberta? Talvez ela se prolongue mais no tempo, inclusive, que a violência física. E ela, a mulher, talvez nem perceba que ela é vítima dessa violência, porque culturalmente se impõe à mulher um determinado comportamento. Então, talvez ela mesma não enxergue como violência esses comportamentos do seu companheiro no seu ambiente doméstico. Eu teria, na minha família, vários exemplos para contar. E que eu tenho certeza que as pessoas não percebem como violência. Mas é claro, felizmente, com as novas gerações surgindo, né? E também com as novas gerações dos rapazes, dos meninos, que começam a enxergar essa mulher de uma forma diferente, eu acredito que nós tenhamos, ao menos a longo prazo, uma alteração nesse cenário, não é? Mas essa violência psicológica, para ser revertida, ela precisa
primeiro ser conhecida. Será que a sociedade tem essa noção de que tudo isso que eu comentei aqui é violência? Eu acredito que não. O grosso da sociedade, eu acredito que ainda não, né? Segundo, será que o Estado dá amparo a essa mulher para que ela tenha um tratamento acompanhado por profissionais da área de psicologia ou mesmo da psiquiatria para se reposicionar dentro da sua família e da sociedade? Né? Quer dizer, são todas questões que configuram um ambiente bastante complexo e que deve envolver o amparo dessa mulher. Não adianta só punir o agressor. Deve sim ser punido, obviamente, mas eu tenho que olhar para a vítima. Porque se o Estado, a sociedade não ampara a vítima, e muitas vezes a sociedade é a primeira a jogar a pedra, a querer encontrar um porquê, ela sofreu essa violência, porque ela fez isso. Né? Enquanto nós não tivermos aí uma inflexão nessa cultura, né, de que a mulher deve ter tal comportamento, e quando ela não tem, ela sofre a violência, como se nós pudéssemos justificar esse tipo de violência, as coisas ainda são um pouco complicadas. Violência sexual, diz o legislador brasileiro. Qualquer conduta que constranja a mulher a presenciar, manter ou participar de relação sexual não desejada, mediante intimidação, ameaça, coação ou uso da força, que a induza a comercializar ou a utilizar de qualquer modo a sua sexualidade, que a impeça de usar qualquer método contraceptivo ou que a force ao matrimônio, à gravidez, ao aborto ou à prostituição, mediante coação, chantagem, suborno ou manipulação, ou que limite ou anule o exercício dos seus direitos sexuais e reprodutivos. Ou seja, finalmente, né, aquela ideia que ainda temos, né, no Código Civil, das obrigações entre os casais, a obrigação das relações sexuais, né, como um dos elementos do casamento, ela sofre uma certa mitigação. Uma coisa é haver, né, a obrigação, vou colocar entre aspas, outra coisa é a mulher não ter a opção de não querer ter a relação sexual em determinadas situações, enfim, e muito menos se admite hoje em pleno século XXI que a mulher seja obrigada a ter filhos. Mas tudo isso é uma questão sexual, né? Cultural, sexual, né? Se o legislador achou interessante pôr explicitamente na lei que a mulher não pode ser impedida de usar método contraceptivo, é porque na sociedade nós tínhamos condutas exatamente no sentido contrário, que culturalmente e religiosamente impediam a mulher de usar métodos de contracepção. Enfim, quarta forma de violência, e essa eu gostaria de destacar, porque me parece aquela que talvez passe num plano bastante invisível na sociedade, a violência patrimonial. Entendida como qualquer conduta que configure retenção, subtração, destruição parcial ou total de seus objetos, instrumentos de trabalho, documentos pessoais, bens, valores e direitos ou recursos econômicos, incluindo os destinados a satisfazer as suas necessidades. Nós ainda vivemos, ao menos na sociedade brasileira, isto é claro, um momento em que a remuneração do trabalho da mulher é menor que a remuneração do trabalho do homem, para a mesma função. Não bastasse ainda nós termos funções de homem e funções de mulher, trabalhos para o homem e trabalho para a mulher, embora isso já esteja bastante mitigado e bastante reduzido, felizmente, ainda é comum que no mesmo trabalho a mulher tenha uma remuneração menor. E aí também nós teríamos toda a questão cultural para tratar. Só isso daria um ano aí de estudos bastante aprofundados. Quer dizer, a mulher tem o seu patrimônio próprio. Aquela ideia de que no ambiente familiar o patrimônio se mistura
mães que nós estamos querendo discutir, que obviamente faz parte da convivência familiar a comunhão patrimonial, né? A família é como algo a ser gerido, né? Inclusive em termos econômicos, exige essa comunhão. Mas isso não pode ser a anulação da mulher como indivíduo também titular de bens. Ela tem o seu patrimônio, os seus bens. Se é uma mulher que está no mercado de trabalho, a remuneração é dela, ainda que ela possa contribuir com parte, obviamente, para a gestão familiar, mas ela tem direito a ter a sua reserva, a ter os seus pertences, a estar no domínio dos seus documentos, né? Percebam, na sociedade brasileira, há uns, vamos colocar aí, 20, 30 anos, mulher não dirigia em estrada. Dirigir na estrada era para o homem. O homem era o dono do carro, ele dava como concessão, às vezes, o seu carro para a esposa. Né? Imagine, nós não estamos falando de 200 anos, estamos falando de 30. Claro que hoje esse cenário foi, na sua maior parte, já alterado. Mas toda essa configuração do dia a dia da família, ela revela o quê? Que o homem ainda estava à frente da gestão do patrimônio. Se o legislador colocou explicitamente a violência patrimonial, e isso me parece que é uma grande inovação na legislação brasileira, é porque havia a violação desse direito no ambiente doméstico, né? O homem pegar a remuneração da mulher, ela não ter direito a ter os seus próprios pertences, reter os seus pertences, né? Segurá-los, trancá-los, né? Então, acho que a questão patrimonial é algo a ser pensado. A violência patrimonial. Será que nós cogitaríamos disso há 50 anos? Certamente não. Falaríamos só de violência física. Então, nós já vimos violência física, psicológica, sexual, patrimonial. E a quinta forma de violência prevista pelo nosso legislador é a violência moral. Qualquer conduta que configure calúnia, difamação ou injúria. Então, além da psicológica, a violência moral, né? A calúnia, atribuição falsa de crime a essa mulher, difamá-la, né? Atribuir a ela comportamentos difamantes. E a injúria, quer dizer, são condutas previstas no Código Penal e que, quando praticadas contra a mulher, em razão de ela ser mulher, configuram também a violência moral. Então, essa era a experiência que eu gostaria de trazer para o nosso debate, né, tão saudável nesta manhã, porque me parece que ampliar esse rol, essa lista de violências contra a mulher, permite que, num segundo momento, se tente uma proteção mais eficaz, para que nós não fiquemos só naqueles casos de violência física, e que a sociedade tenha conhecimento dessas novas formas de visualizar a violência, para que possa reconhecê-las no dia a dia, no ambiente familiar. Então, acho que é uma questão de educação, né? Nós temos que chegar às escolas, informar o jovem do que são as formas de violência, esses jovens levam para os ambientes familiares, e assim a sociedade consegue reconhecer a violência de uma maneira mais ampla. E, obviamente, que o Estado dê as formas de proteção e de tratamento quando a mulher é vítima. Não adianta só afastar o agressor do lar. Eu tenho que dar o suporte para que essa mulher possa se reposicionar. Então, esta seria a primeira parte da minha fala. A Lei Maria da Penha é uma lei excepcional em termos de avanço legislativo no Brasil. Ela poderia ser aqui explorada em vários outros aspectos, mas eu optei por tratar apenas dessas formas de violência, porque eu acredito que faça uma ligação, né, com o que a professora Shirley comentou na sua brilhante exposição. Como eu havia adiantado ontem, agora eu vou mudar o tema, né, vamos falar ainda de gênero, mas de uma outra perspectiva. Eu gostaria de compartilhar a experiência que eu tive acompanhando um caso de alteração de nome e de gênero, e eu comentei ontem que foi o caso que me fez, que me convenceu acerca de uma necessidade urgente de se olhar para essa população
né, que tem direito a se autodeterminar, a se autodescobrir e de viver de acordo com essa autodeterminação e autodescoberta que se faz ao longo da vida, né? Eu, na minha segunda graduação, que é Letras, eu tive a oportunidade de conviver com um colega, sexo biológico masculino, que era gêmeo, tinha um irmão gêmeo também do sexo masculino, mas esse colega não se, se identificava, né, enquanto rapaz. Ele se identificava com o gênero mulher, nas suas roupas, na sua forma de falar, mas os seus documentos todos como sexo masculino. E durante a trajetória na universidade, nessa graduação, a angústia maior dele, a ansiedade maior, era saber se ele conseguiria fazer a alteração dos seus documentos para que no dia da sua graduação, da sua formatura, ele pudesse receber o diploma com o seu nome feminino. Ele passou os 4 anos da faculdade de letras nessa ansiedade. Na época, nós ainda não tínhamos o provimento 73, que permite a alteração direto no cartório registrador. Havia a necessidade de uma ação judicial e ainda da sorte de se ter um juiz sensibilizado para essa questão. Pois bem, ele havia ingressado, ajuizado uma ação em primeiro grau, em primeira instância. A juíza foi muito sensível e ela trouxe na decisão dela justamente o princípio da dignidade humana como fundamento, inclusive para fazer uma interpretação mais flexível da Lei de Registros Públicos, que não permite alteração de nome, né, de registro civis nesses casos. Então, ela deferiu a alteração. Para nossa surpresa, o Ministério Público recorreu. O Ministério Público recorreu porque não concordava que pudesse ser feita essa alteração sem uma previsão legal que autorizasse. No Tribunal do Paraná, né, o estado no qual fica Curitiba, no estado no qual estamos, havia uma câmara, né, uma câmara de julgamento que tratava das questões relacionadas ao registro civil, e o julgamento, até determinado ponto, era favorável à alteração do nome, então, pela manutenção da sentença, mas a justiça é bastante lenta, às vezes esses julgamentos demoram horrores, né? E isso foi se estendendo ao longo desses 4 anos de faculdade, né? Até que, felizmente, no último ano, foi editado o provimento 73, que permitiu, então, que se fizesse a alteração direto no cartório. Pois bem, eu acompanhei não só como colega de turma nessa graduação, essa pessoa, mas também em determinado ponto da ação judicial como advogada. Então, no dia a dia, inclusive quando ele ia até o meu escritório para tratar da documentação ou mesmo para conversar a respeito da ação, aquele constrangimento de chegar na portaria do edifício e ter que se identificar trajado como mulher com uma documentação que trazia um nome masculino, né? Acompanhei sua ida ao cartório, o cartório judicial. Na época, o processo ainda tinha alguns físicos, né, um pouquinho mais antigos, também de sempre ter que ver o olhar do outro, notando que alguma coisa ali não batia, né, que eu tinha um documento com sexo masculino e uma pessoa do gênero feminino à frente do servidor. Então, tudo isso, imaginem, projetem no dia a dia de uma pessoa. Porque nós convivemos parte do tempo com essas pessoas, mas elas vivem essa situação 24 horas e muitas vezes sem ser aceitas no próprio ambiente familiar. Então, penso que, como foi colocado aqui muito bem pela professora Gabriela, já é momento simplesmente de se respeitar a vontade da pessoa, a sua autodeterminação. O outro, o olhar que o outro possa ter, isso é secundário. Se garante o direito primário da pessoa,
de ser, simplesmente. De ter o seu nome, de se identificar com esse ou aquele gênero, ou mesmo, como a professora Gabriela falou, de se identificar com tal gênero neutro. No que isso prejudica a sociedade? De nada. É apenas preconceito. Preconceito culturalmente construído, né? Então, eram essas as experiências que eu gostaria de compartilhar com os alunos e alunas nesta manhã. É, agradecer mais uma vez a oportunidade de estar aqui ao lado da professora Shirley, da professora Gabriela e do professor Hugo, que nós possamos seguir com esses encontros que nos trazem tantas informações interessantes. Quem sabe termos um grupo de estudos com os estudantes também a respeito do direito argentino, paraguaio e brasileiro, nesses temas tão sensíveis, eu acho que isso nos permitiria avançar e muito, né, na formação dos nossos acadêmicos. Muito obrigada, professor Hugo, lhe devolvo a palavra. Muito obrigado, professora Fabiana, excelente exposição. Volto a reiterar para você agradecimiento de haber arbitrado los recaudos necesarios para que la Universidad de Tuyutí estuviera presente en el evento a través de você y profesora Gabriela. Y también el saludo de la Facultad de Derecho de la Universidad Nacional del Nordeste a través de su decano, el doctor Mario Roberto Villegas. Y creo que los objetivos de este ciclo están cumplidos. Voy a invitarla antes de proseguir a Shirley. Shirley, profesora Shirley. Sí, profesor. Me gustaría que entablen nuevamente un vínculo acá con la profesora Gabriela y Fabiana. Para ir cerrando de algún modo y después que ustedes terminen, vamos a ver si el auditorio quiere formular o realizar alguna pregunta. Muchas gracias, profesor. Le agradezco a las tres, le transmito que han sido excelentes las exposiciones, excelente la repercusión. Así que muy feliz y muy contento y el contenido y el abordaje de los temas, la verdad que van a ser de un gran aporte. Y acepto la propuesta de la profesora Fabiana en cuanto a vincularnos a través de los alumnos para ir de alguna forma generando conciencia en los estudiantes, ya ir cambiando, ir trocando la forma de pensar y a través del derecho comparado. Nada más, le dejo, deseo la palabra a Shirley. Bueno, gracias, profesor Hugo. Felicitar a la profesora Fabiana por su brillante exposición, igual que la profesora Gabriela. Y bueno, tengo sentimientos encontrados, porque por un lado estoy tan contenta de que veo que en Brasil cómo ha evolucionado el derecho. Y después veo mi realidad y me llega una desazón, porque acá estamos muy atrasados en ese sentido. Ciertamente tenemos ya una legislación de protección contra toda forma de violencia contra la mujer, que es la ley 5777, pero es del año 2016, o sea, 10 años después de la ley María da Peña salió nuestra legislación, ¿verdad? Y después de mucha lucha de movimientos feministas, se tuvo que dar un cambio de legislación y ciertamente también dentro de esta legislación, la ley 5777, se establece una serie de tipos de violencia, además de las señaladas por la profesora Fabiana en esa ley, la ley brasileña, nosotros tenemos otras que fueron incorporadas como la violencia simbólica, la violencia obstétrica, déjenme ver otras acá. Otra es la violencia feminicida, y eso es muy interesante porque se incluye al feminicidio como un tipo penal y agravante del homicidio, porque el Código Penal paraguayo, el homicidio es de hasta
Homicidio simple, ¿verdad? Sin embargo, acá le otorga un homicidio agravado al 57, la ley 5777 al feminicidio y establece un tipo penal especial, ¿verdad? Con esta legislación. Y también hay otro tipo de violencia que fueron incorporados contra los derechos reproductivos, la violencia laboral, que es el mobbing, la violencia política, la violencia mediática, obstétrica, telemática, institucional y contra la dignidad, ¿verdad? Hay muchos tipos de violencia que fueron incorporados dentro de esta ley, pero todavía de lo que está en la legislación y lo que se aplica en la práctica hay un trecho enorme aún, ¿verdad? Todavía falta, como dijimos, que los operadores tienen que insertar, incorporar dentro de su pensamiento esto para cambiar, ¿verdad? Lo que es la mente de los operadores del sistema. Y bueno, ese es el desafío, ¿verdad? Y en eso estamos trabajando, pero muy lentamente. Y estos espacios académicos permiten que podamos conocer cómo es en otros países. Y bueno, acepto también la sugerencia, la propuesta de la profesora Fabiana de generar redes de investigación, redes de vinculación, para que podamos justamente desmistificar, como dijo la profesora Gabriela, las cuestiones de género, ¿verdad? Imagínense, nosotros apenas conseguimos una ley contra toda forma de discriminación contra la mujer, pero todavía no podemos conseguir una ley contra toda forma de discriminación donde se le incluya a las personas con orientaciones sexuales diferentes. No hay posibilidad aún de generar un debate al respecto, lastimosamente. Cuando se habla de la palabra género, es como decimos nosotros, cucú, no sé cómo se dice en Argentina y en Brasil, ¿verdad? No se puede hablar de género. Utilizar la palabra género es lo peor que se puede hacer, es un tema tabú todavía acá. Estamos hablando dentro del legislativo, no solamente estoy hablando de la sociedad en sí. No se puede hablar. Incluso teníamos un plan nacional de protección de la niñez que incluía la perspectiva de género y tuvo que ser desechado porque hubo una presión desde la Iglesia Católica, de sectores conservadores, fundamentalistas, que hicieron de que lastimosamente este plan no fuera implementado. Desde el Ministerio de Educación luego, no, acá no se puede hablar de género. Como si fuera que hablar de género es imponer que a los niños y niñas se les cambie su orientación sexual, ¿verdad? Esa es la concepción que tienen, eso es lo que hay que cambiar y nosotros tenemos que cambiar, ¿verdad? Entonces, celebro tanto este tipo de encuentros donde podamos hablar realmente de estos temas, porque particularmente para los paraguayos es muy difícil. Ayer justamente me decía mi mamá eso, ¿verdad? Seguramente tenés muchos alumnos tuyos que participaron, no, le dije, muy pocos paraguayos participan de este tipo de charlas, porque todavía no estamos todavía preparados para este tema. Es contradictorio, ¿verdad? Pero bueno, así son las cosas, y a pesar de que la Constitución Nacional, como la doctora Gabriela justamente decía, hablaba mucho de la dignidad humana, nosotros en nuestra Constitución, ya en el preámbulo de la Constitución, es decir, las declaraciones fundamentales, se señala sobre la dignidad humana como un principio transversal que debe ser invocado, tiene que ser aplicado, tiene que ser tenido en cuenta para todas las decisiones, ¿verdad? No solamente decisiones judiciales, todo decisiones políticas. Y lastimosamente aún estamos en deuda en eso, pero estamos trabajando, estamos lo que hacemos patria y tratamos de hacer algo diferente, ¿verdad? Por lo menos un granito de arena. Y bueno, muchísimas gracias nuevamente, profesora Fabiana, profesora Gabriela, un placer, profesor Hugo, a todas y todos que estuvieron aquí y nos aguantaron esta mañana fría. Y bueno, estoy a disposición para todo lo que necesiten. El profesor Hugo tiene mis datos, así que cuando quieran. Muchísimas gracias. Muchas gracias, profesora Shirley, nuevamente. Fue un honor y que contar contigo, profesora, en este evento. Y de eso se trata, ir mejorando cada vez más
los patrones culturales, como hoy señalaba la profesora Fabiana, es una cuestión cultural sin lugar a duda. Argentina también, al igual que Brasil, ya está incursionando desde hace tiempo a través de distintas legislaciones, pero voy a dejar al espacio de este evento que se va a ocupar de ese tema, simplemente transmitirle que junto con Brasil yo creo que estamos en similares condiciones, y bueno, deseo para el Paraguay también que se vaya equiparando, y justamente este evento va a ir logrando ese objetivo. No es fácil, pero hay que iniciar y generar estos espacios para poder reflexionar y también debatir y que surjan herramientas para abordar y preparar a los futuros operadores, que hay muchos de ellos en este evento. No solamente alumnos, sino también profesores, también hay magistrados, funcionarios que están participando del evento y que estamos aprendiendo todo, hacer cada vez un poquito más, hacer cada vez un poco mejor las cosas, o entender de otra manera, ir venciendo esos patrones culturales que nos cuesta tanto. Profesora Fabiana o Gabriela, les invito si ustedes quieren transmitir algo. Na verdade, gostaria de agradecer muito novamente e ratificar, né, esses passos que estamos dando para a não discriminação de qualquer um desses temas, que, professora Shirley, em muitos lugares ainda é um grande tabu tratar de gênero, tratar de violência doméstica, né? Inclusive, no Brasil, em razão de diversos problemas que tivemos, conforme a professora Fabiana muito bem expôs, neste ano, tivemos a edição de uma lei que fala do crime de stalking, ou o crime de perseguição. Não sei se vocês já ouviram falar. Mas stalkear alguém, que justamente foi criado para que prevê a questão de perseguir alguém reiteradamente e por qualquer meio, ameaçando-lhe a integridade física ou psicológica, restringindo-lhe a capacidade de locomoção ou, de qualquer forma, invadindo ou perturbando sua esfera de liberdade ou privacidade. Infelizmente, tivemos que ter essa previsão de crime, a inclusão desse tipo penal na nossa legislação, porque, além do que consta na Lei Maria da Penha, parece que as pessoas ainda não entenderam que, como a professora Fabiana falou, a gente não fala apenas de violência física, a gente fala de violência sexual, psíquica, patrimonial e moral. Mas, infelizmente, a perseguição continua ocorrendo. Então, temos essa previsão, né, deste tipo penal, incluído neste ano, para evitar também esse tipo de atitude. Mas precisamos, sim, falar cada dia mais disso, porque incomodar, aí entendam, não num sentido ruim, mas incomodar as pessoas tratando do assunto é o mais importante. Então, tratarmos sobre esse assunto, e aí, professora Shirley, eu entendo, por mais que tenhamos poucas pessoas, por exemplo, participando, talvez do Paraguai, ainda seja um tabu tratarmos disso, mas essas pessoas que estão aqui estão sendo incomodadas com esse tema. Incomodadas porque está fazendo pensar sobre isso. E serão pessoas que passarão para as outras esse incômodo, que passarão para as outras, e assim a gente vai começando a questionar. Nós precisamos disso para que a gente possa evoluir nessa compreensão social e jurídica a respeito de temas que são pouco falados,
no Brasil também, na minha família, na sua família, na família de muitas pessoas, ainda é um tabu, mas a gente precisa estar falando disso, a gente precisa incomodar os outros. Então, quero agradecer imensamente todos que estavam aqui conosco. Professor Hugo, que honra receber esse seu convite. Quero também destacar que no dia 13 e 14, a professora Helena de Souza Rocha estará participando também, né, professor Hugo? E a professora Helena, inclusive, teve a oportunidade de atuar nesse caso da Maria da Penha. Ela atuou perante a Corte Interamericana de Direitos Humanos neste caso. Então, ela poderá também conversar um pouco com vocês sobre a sua atuação especificamente no caso da Maria da Penha, além de outras situações. Então, aproveitem, né? Absorvam sempre tudo que vocês puderem, que vale muito a pena. E vamos incomodar os outros tratando desses assuntos. Muito obrigada. Professora Fabiana, em seu nome, quero agradecer à Universidade Tuiuti do Paraná pela realização, pela parceria com relação a esse evento, a disponibilidade também. E professora Shirley, prazer em conhecê-la. Professor Hugo, muito obrigada. Muito obrigado, professora Gabriela. Professora Fabiana, deseja falar algo mais? Não, muito obrigada, professor Hugo. Só agradecer e repito as palavras da professora Gabriela. Acho que ela disse tudo e que em breve possamos nos encontrar para continuar a falar desses temas importantes. Com certeza, com certeza. Há alguém que queira formular alguma pergunta de los presentes? Neira? Neira? Sí, doctor. Palabras de agradecimiento, la mayoría. Bueno. De varias ciudades, de Buenos Aires, de Formosa, correcto, de Brasil sí. También. Perfecto, sí. Eso es la repercusión para que vos, profesora Gabriela, Fabiana y profesora Shirley Franco, tuvieron los mejores de los comentarios por todos los presentes. Así que les reitero eso, porque ha sido muy, muy bueno el evento. Y si no quiere nadie hacer ninguna pregunta, antes de terminar, voy a transmitirle que el 6 y 7 de agosto continúa el evento con la profesora Carmen Escurra de Paraguay y con la doctora Belén Mato Castañeda, que es una hija de esta universidad, pero que actualmente está profundizando su estudio y en España, así que vamos a tener el aporte desde España también a través de la profesora Belén Mato Castañeda. Eso es el 6 y 7 de agosto, el 13 y 14 de agosto, como señaló profesora Gabriela, va a estar la doctora Marta Altave de Lertora por Argentina, que es una de las precursoras y una de las personas que más trabaja en este tema. Va a ser un honor escucharla, y también a la profesora Elena de Sousa Rocha, que seguramente y con certeza también vamos a escuchar y aprender de ella. Así que si no hay nadie en el auditorio que quiera formular alguna pregunta, voy a dar por cerrada, agradecer nuevamente y agradecerte, Neira, que hayas colaborado nuevamente como anfitriona allí desde la Facultad de Derecho para que esto sea un éxito. Están habilitados los micrófonos por si quieren hablar las personas, los participantes. También, mientras tanto, los certificados van a ser entregados al final del evento a los que se inscribieron, y respecto a la clase está siendo grabada y pueden acceder a la página de la Facultad de Derecho para
acceder a la grabación del encuentro, ya sea vía página de la facultad o vía YouTube. Eso para lo que estuvieron consultando respecto a los a la disertación de este ciclo de conferencia. No hay nadie, me parece, Neira. Doctor Cabral. Sí, y hola doctora, ¿cómo le va? ¿Cómo está usted? Bien, y usted, simplemente quería agradecer una vez más por estos encuentros que son muy productivos para todos, para todas las personas, para todos los operadores judiciales, para todos los operadores del sistema, pero principalmente para todos como sociedad, porque nos involucra a todos, y transmitirle el mensaje, como decía la profesora Gabriela, que me parece muy importante lo que dijo al final. Todos nosotros acá somos replicadores de lo que ellas están transmitiendo. Entonces, aunque seamos pocos, esto se va a ir trasladando a otras personas, porque todo dentro de nuestros ámbitos o desde el lugar que nos toca, ya sea socialmente o profesionalmente, podemos ir transmitiendo el mensaje. Simplemente eso, gracias. Muchas gracias por estar, profesora. Ella, la doctora, trabaja en el Poder Judicial de la provincia de Corrientes y también se ocupa de casos análogos y siempre está activamente participando, así que agradezco tu presencia, doctora, muy importante. Bueno, todos son saludos y de agradecimiento y saludo para los expositores, así que no siendo para más, y siendo las 10 o'clock, cumpliendo exacto en tiempo. Les saludo a todos, les envío mucho cariño, que estén bien. Y vamos a seguir haciendo este tipo de encuentros y están todas invitadas a seguir participando. Nos vemos, que tengan un lindo fin de semana, cuídense todos.